E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade War Robots, né? Então... Ué. Consegui entrar no clã. Que maravilha! Então... Vamos pro Battle Upgrade, cara. Upgrade. Será que faz algum upgrade? Cara, 400 mil é muita grana. A melhor coisa, o melhor investimento é comprar robô. Ó, muito caro. Não vou upar mais. Não vou upar! Eu vou juntar dinheiro pra comprar robô. Então... Como faz pra ver o clã? Que maravilha! Olha só! Cadê eu? Cadê eu? Ah, eu tô com zero troféu. Vamos para a beta. Vamos ver se eu consigo algum troféu aqui pra guilda aí. Cara, eu odeio esse mapa. Odeio esse mapa. Principalmente quando tem os filhos da mãe aqui embaixo. Deixa eu ajudar aqui meu amiguinho. Aê. Aê. Nossa, morri. Amiguinho. Maldito aqui embaixo. Aí.
filha da P. Ai, filha da P. Aê. Fela. Que você. Por enquanto estamos ganhando. Ah, filha da P! Aê, filha da P. Mata o Titã. Carrega, porra! Aê! Titã. Titã na área. Eu quero Titã. Aê! Matei um titã! Que maravilha! Matei um titã! Aê! Aê, matamos! Ganhamos! Que beleza!
Deixa eu ver se eu consigo pontuação pro meu pra minha guilda. Como faz pra ver isso aqui? Ó, consegui um troféu aqui pra minha guilda. To the battle. Vou ajudar meu outro amiguinho que tá lá. Ele vai estar lá sozinho. Vem pra cá. Cara, tu tem que se proteger, mano. Vai sozinho não. Ah, filha da P! Ah, filha da P! Odeio aquele robô. Espera ele cair. Ai, que bosta! Ai, filha da Pepis! Ai, que bosta, mano. Espera aquele bosta cair. Puta que pariu, eu já morri. Puta que pariu. Como eu odeio aquele robô voador. Aê, matei. Ai, buceta! Caralho, mano, já morri, mano. Puta que pariu.
Aê, titã, titã. Vou atacar de longe. Morri. Eu não quero morrer. Morri. Nossa, que jogabilidade mais cocô. Titã, cara, já? Vou ajudar meus coleguinhas lá no meio. Deixa eu ajudar meu amiguinho. Cara, tô aqui sozinho, cara.
Fudeu, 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 fudeu. Caralho, eu sobrevivi. Eu sobrevivi. Deixa eu ajudar meu amiguinho. Aê! Morri, mas sobrevivi bastante. Peranglanga pereada. Fudeu, fudeu, robô gigante, robô gigante. Titã. Fudeu. Mata. Aê. Healing. Deixa eu ajudar aqui os meus amiguinhos. Vou matar aquele cuzão que tá lá no canto. É robô gigante, cara. É titã, é titã. Aê. Mata aquele filho da mãe. Vai morrer. Eu vou matar aquele filho da P. Aê. Robô gigante. É os titã, cara. Massacration. Deixa eu ajudar. Deixa eu ajudar. Cadê? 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 Cadê?
Só faltou um. Vamos caçar o filho da P. Matou. Não, ele colocou anti-radar. Só sobrou ele. Mata! Isso! Morreu! Acabou! Acabou, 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 acabou. Ou sobrou um aqui? Robô gigante. Ó o titã. Tudo atrás dele. Ó, ele tá no modo anti-radar. Tirei um tequinho. Cadê? Mostra sua. Ah, filha da P. É meu. Yeah! Oh, tem mais um. Ah não, deixa pra mim. Morreu. Acabou, ganhamos. Ó, mais uma jogabilidade, eu consigo abrir aqui o baúzinho. Vamos ver. Oh, deixa eu ver se eu. Yeah! Ó, acho que vai dar pra abrir um baúzinho, cara. Vai dar pra abrir um baúzinho. Eu acho que era aqui, né? Ó, 100. Vamos abrir aqui um baúzinho. Olho no lance. Vou pra direita. Oh yeah! Consegui uma arma aqui, um. Mas acho que ainda não dá pra. Não dá pra destravar, não. O que mais que eu ia fazer? Ó, já tô com um Medjones aqui. Acho que eu vou. Mais um pouquinho vai dar pra comprar um robô. Deixa eu ver como é que tá a guilda aqui. É, aqui já tô com 3 troféuzinhos aqui pra guilda, mano. Hã? Que mais? To the battle. Vai com Fenrir. Eu não gosto desse mapa. Esse acho que é o. Pega base. Eu não gosto de Domination. Eu prefiro mata-mata. A fela! Au! Suicida aqui, mano! Suicida, mano! Suicida, cara! Aê! Que beleza! Recharger escudo! Recarrega, escudo. Olho no lance.
Recarrega, recarrega. Ah, caramba, não alcança, bosta. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Yeah! Opa, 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 vai morrer, vai morrer. We charge it, we charge it. Deixa eu ajudar meu amiguinho. Ah, não. Aí, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Yeah, valeu a pena. Oh, fudeu, fudeu, fudeu. Mó bosta! Eu vou vir com esse aqui. Cadê? Cadê? Aê! Temos que conquistar as bases, cara. Aí, bosta, perdemos. Perdemos, mas eu tive bastante kill. Oh yeah! Vamos ver. Ah, prata. Pois é, pois é, pois é. Ó, já dá pra comprar um robô, cara. Vou comprar um robô. Change robot. Story. Vou pegar
Ó, esse aqui já não dá. Esse aqui você precisa de quebra-cabeça. Então não dá pra comprar. Né? Com prata não dá. Beleza? Então, vou comprar os que dá pra comprar com prata. Que é... cadê? É a partir do dourado, não. Do azul. Ó, esse aqui eu já peguei. Esse dash não, com ouro não dá, não quero gastar ouro. Quero pegar rush, não. Eu quero pegar esse aqui, quick draw. Né? Aí eu... cara, é esse aqui. Vou comprar esse aqui. Vamos dar uma upada aqui nos... que caro, velho. Não dá, não. E upgrade do robô? Ah, 20 mil. Falta grana. Cancelled. Eu vou trocar. Vamos dar uma testada nele, vai. Quero dar uma testada nele. Vai, bossa! Aê! Matou! Aê, beleza! O cara morreu! Deu! Bosta! É legal, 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 legal. Ô, gente, você tem que conquistar o negócio. Meu ponto fraco é essa lula aqui. Aê! Vamos todo mundo junto aqui. Matei esses fela.
Vamos. Vai, porra. Vamos ajudar o apiquinho. Aê. Aê, filha da P. Aí, deixa eu ajudar meu amiguinho. Conquistar nossos inimigos. Oh, robô gigante. Titã. Fudeu. Titã. Cara, titã não dá, cara. Nossa, meu, veio três, mas vai tomar no fã. Já é, Elvis, a gente perdeu. Até que me segurei bem, cara. Aqui eu vou upar ele. Pra colocar robozinhos. Dá pra colocar robozinho? Dá! Três medones! Dá pra colocar vários negócios aqui. Ah, então Power Cell serve pra isso. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Operator, o que era operator?
crítico. Os caras estão indo tudo para baixo. Ó, tá vindo um aqui para cima. Ah, filha da P! É ponto fraco, eu não consigo matar essa Lula. Esse bicho aí, que eu não sei o nome. Little help here. Que bosta, a gente tá perdendo, velho. A gente vai perder. Sozinho não dá, né? Thank you.
bosta. Meu ponto fraco. Ah, mano, vem dois aí não dá, né? Puta que pariu, velho. Os caras me deixam aqui sozinho. Vai ganhar, cara. Ih, morri todo mundo. Robô gigante. Só mostra sua carinha que você já vai morrer. Se fudeu, palhaço. Ah, vai tomar no cu, velho. Puta que pariu. Não dá pra enfrentar um titã. Isso, mata aquele titã, velho. Isso, mata. Mata aquele titã safado. Ah, mano, titã, cara. Então não dá. Oh yeah! Eu não gosto de Domination. Faz um deathmatch.
Quem é o filho da P que tá atacando, velho? Aê! Ajudar os meus amiguinhos. Congela, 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 congela. Aê. Aê. Aê! Titã! Vai sozinho não, cara. A filha da P. Cara, tão perdendo, mano. Aê.
E a gente vai perder. Tu vai morrer, cara. Tu vai morrer. Ia morrer. Ah, mano. Nosso time tá muito bosta. Da Domination. Deixa eu ajudar meu amiguinho. Aê! Oh, como assim? Como assim? What the happen? Ah, eu não consigo matar essa bosta. Que bosta! Ah, aquele era teleporte. Ah, agora eu entendi. O que eu não gosto disso aqui é... Esse tiro de gelo é muito bom. De perto. Mas de longe ele não pega nada. Aê, filha da P.
Vou ajudar meu amiguinho. Aê! Filha da P. Ô! Aê! Ô, puta que o pariu, de onde que os caras vieram, mano? Morri. Meu, de onde os caras vieram, mano? Puta que pariu. Aê! Caralho, mano. Aê! Oh, oh, oh. Oh, robô gigante, robô gigante. Deixa eu sair daqui porque, mano. Dá não. Titã, mano. Contra Titã dá não, cara. Aê! Morri. Ah, mano. Um titã não dá, velho. Mata! Mata Titã! Mata Titã!
Mata titã, mata titã, mata titã, mata titã. Aê! Matei o titã. Matei o titã. Cara, esse robô é muito bom, cara. Filha da P! Aê! Fudeu! Fudeu! Ah! Que merda, mano! Dá não, cara, dá não. Ai, que bosta. Eu podia ter matado um titã. Vamos ver como é que tá na liga aqui. É, só 3 troféus, que merda. Change robot. Ó, acho que o próximo eu vou comprar aquele de 5 milhão. Ó, 3 milhão. Mas eu achei mais ou menos esse aqui. Mais ou menos. Ó, esse aqui parece ser interessante. Eu comprei esse aqui. Mas esse parece também ser interessante. Aí se junta 5 milhões, quem sabe, né? Última partida. O importante é que eu matei um titã. Oh, deathmatch. Esse é o robô mais cuzão. Curucos, eu tô sozinho. Ah, filha da P! Recarrega, recarrega. Deixa eu ajudar meu amiguinho.
Oh, fudeu, tinha dois. Mata, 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 mata. Aê. Aí, matou. É aquela lula gigante. Sai, porra! Aquela lula gigante é puta.
Titã! Não, Titã é sacanagem, mano. Titã é sacanagem, mano. Não, Titã é sacanagem, mano. Aê! Temos um titã! Pô, nosso titã morreu, cara. Aê! Mata aquela lula. Aê. Mata aquela lula gigante. Com escudo. Eu não consigo matar aquela bosta. Titã. Ah, mano, Titã, cara, não dá. Ganhamos! O importante é resistir. Puta que pariu, velho.
Cara, esse robô é muito bom, cara. Ele ataca de longe. Olha o tanto que eu tô tirando, velho. E tem healing. Cara, esse robô é muito bom, cara. Aê! Ah, velho, sério que a gente tá perdendo, velho? Aê, tamo virando. Vamos. Fudeu. Ah, não, cara. Eu tava matando, cara. A gente tava virando, cara.
Isso. Isso, Titã, mata, mata, mata aí, mata esse bosta. Aê! Aê! Como é bom ver Titã! Aê! Ah, fudeu. Vou morrer, vou morrer. Eu sou o último dos moicanos. Morri. Não, eu vou sair. Ah, mano, vai tomar no quê? Então é isso, gente. Por hoje chega. Espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixa aquele like ou dislike. Comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!